E aí pessoal, tudo bem? Eu sou o Nelson Assad do canal Imagine Mais. E hoje pessoal, eu vou mostrar para vocês o meu motor Stirling. Motor Stirling é um motor que funciona com diferença de temperatura, uma diferença baixa de temperatura. Mas infelizmente pessoal, o motor não quis funcionar. Faz 2 semanas que eu estou trabalhando nesse projeto. Eu dediquei bastante tempo a construir esse projeto, mas infelizmente não funcionou. Eu não tenho a menor ideia por que não quis funcionar. Eu vou explicar passo a passo como eu fiz a construção desse motor. E se você souber na onde está o erro, se você souber por que não quis funcionar, você deixa aí na descrição do vídeo a sua opinião, a sua dica de como melhorar esse projeto para que ele funcione realmente. Porque infelizmente eu fiquei muito decepcionado. Faz 2 semanas que eu estou trabalhando nele e não funcionou. Então vamos lá pessoal. Primeiro eu vou explicar para vocês, resumidamente, o que é o motor Stirling. Motor Stirling é um sistema mecânico que funciona com diferença de temperatura. Uma diferença de temperatura quente e fria. Então, aqui existem vários modelos de motor Stirling. O mais simples e o mais bonito é esse modelo aqui que eu fiz. Tá ok? Então vamos lá pessoal, aqui no motor, né, que na realidade não parece ser um motor, a gente chama de motor porque ele gera movimento mecânico, aqui tem 2 partes de alumínio, tem o fundo e tem a parte de cima, a tampa, tá ok? Aqui na parte do fundo, a gente coloca em cima de uma superfície quente. E a parte de cima vai ficar na temperatura ambiente, ou seja, vai ficar bem mais frio do que a parte de baixo. Então pessoal, a hora que eu coloco isso aqui sobre uma superfície quente, o ar lá dentro vai se expandir. A hora que o ar se expande, ele vai acionar esse pistão que tem aqui. Esse pistão ele é feito com balão. Ele vai inflar esse pistão, tá ok? Ou seja, ele vai empurrar esse pistão para cima, fazendo meio movimento. Aí pessoal, a hora que ele der esse meio movimento, essa parte aqui está conectada a um isopor que tem lá dentro, de modo que a hora que o eixo gira, o isopor se movimenta lá dentro. O isopor vai para cima e para baixo, para cima e para baixo. Todas as vezes que ele faz esse movimento, o ar que está quente ele vai esfriar. Por quê? Porque o ar que está embaixo ele vai subir e vai entrar em contato com essa superfície que está fria. Quando o ar esfria, ele vai diminuir o seu volume. Então ele vai puxar o pistão para baixo. Tá ok? E esse movimento repetidas vezes vai acionar o sistema do motor. Essa parte do eixo aqui é um cabeçote de videocassete. Essas partes coloridas, todas essas partes coloridas, são palitos de sorvete, palitos de picolé. Aqui atrás eu coloquei uma pequena engrenagem, tá ok? Essa engrenagem aqui eu coloquei um pedacinho de arame para fazer esse eixo aqui. Na parte da frente eu também coloquei um pequeno pedaço de arame para fazer o eixo da parte da frente. Aqui pessoal, essa parte aqui é uma engrenagem de plástico e esse eixo de metal aqui ele consegue passar por dentro da engrenagem de forma justa, certo? Não vaza ar e também não fica bambo,
ele fica bem justo. Essas partes aqui coloridas, que são palitos de picolé, eu preguei elas aqui porque quando dava diferença de temperatura, essa superfície estava se movendo. Ela está vindo para cima e para baixo, para cima e para baixo. Então coloquei os palitos de picolé para ela ficar firme, para somente o pistão se movimentar. Tá, ok? Aqui ó, eu fiz aqui uma base aqui com um caninho de aço inox e aqui um pedaço de madeira. Tá, ok? Mas infelizmente não funcionou. Ah, essa parte transparente que vocês estão vendo aqui é acrílico. É um pedaço de. É uma fita de acrílico que eu coloquei. Porque o metal não pode entrar em contato com o outro metal de cima. Porque senão a temperatura do de baixo vai interferir na temperatura da parte de cima. Então eles têm que ficar isolados termicamente. E o acrílico não transmite calor, ele não transmite energia. Por isso eu escolhi o acrílico. Mas infelizmente, pessoal, o projeto não funcionou. Eu não faço a menor ideia por que não funcionou. Eu fiquei muito triste mesmo de não funcionar. Eu queria mostrar para vocês funcionando. Eu fiz esse projeto com muito carinho para mostrar para vocês o motor Stirling, mas infelizmente não quis funcionar. Se você já fez algum motor Stirling, se quiser me dar alguma dica, eu aceito de coração. Pessoal, antes de eu terminar esse vídeo, eu quero agradecer a todos os inscritos do canal, que já passou de 20 mil inscritos. Quero pedir para você, que ainda não é inscrito, se inscrever no canal, dar joinha no vídeo, isso me ajuda muito. Peço para você também ver os outros vídeos do canal, tem muita coisa interessante, né? A maioria dos projetos funcionam, né? Ao contrário desse aqui que não quis funcionar. Agradeço muito a sua atenção. Muito obrigado e até a próxima. Tchau!